curte a levada que vai sacudir. O som perigo da gente vai pro coração. Bombeia na minha CD, vira paixão. Beijo pra quem se esprete e meu batom. Você vai seu corpo curtindo esse som. Escuta a guitarra que vem arrastando o povão. Ela arrepia os cabelos com seu din-dom, din-din-din-din-dom, dom-dom-dom. Escute o som dessa guitarra fazer ding-ding-ding-dom e tome palhetada. Vem mais perto, não fique tão longe de mim. Vem na curtir a levada que faz sacudir. O sonho da gente vem pro coração. Bombeia na minha CD e vira paixão. Beijo pra quem se estraga, tire meu batom. Você rebole seu corpo curtindo esse som. Escuta a guitarra que vem arrastando o povo. Ela arrepia os cabelos com seu ding-dong, ding-ding-ding-ding-dong-dong-dong. Arrepia, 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 ding-ding-ding-ding-dong-dong-dong. Arrepia, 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 ding-ding-ding-ding-dong-dong-dong. Arrepia. Escute o som dessa guitarra fazer ding-ding-dong e tome palhetada. Escute o som dessa guitarra fazer ding-ding-dong e tome palhetada. Ding-ding-ding-ding-dong-dong-dong-dong. Você me dá valor, muito prazer. É tudo de lindo que acende a luz do meu olhar, me faz ficar melhor, estremecer. Você é o sonho mais bonito que realizei. Com você não tenho estresses, com você me sinto.
te adoro, pra mim tá tudo bem. Mas você não me olha, tudo bem. Mas você não me liga, tudo bem. Você não me dá bola, pra mim tá tudo bem. Juro que só queria um beijo. Avenida, feita pra te amar, pra você, eu guardei o meu de amor.
apaixonar nessa balada. Não quero ficar só nessa balada. Fique comigo que é melhor nessa balada. Você vai se dar bem nessa balada. Dance comigo, vai bem nessa balada. Não quero ficar só nessa balada. Fique comigo que é melhor nessa balada. Você vai se dar bem nessa balada. Dance comigo, vai bem. Faz tempo que eu estou na sua cola. Se você quiser, agora a gente vai ficar. Meu lindo, deixa desse lero, lero. Se você quiser, eu quero estar na sua mão. Eu tô ligada, eu estou na sua mira. Você tá sozinha, tô sem ninguém. Por que não entra na minha? Hoje a noite é nossa. Se você me der um beijo, você vai se apaixonar nessa balada. Não quero ficar só. Fique comigo que é melhor nessa balada. Você vai se dar bem nessa balada. Dance comigo, vai bem nessa balada. Não quero ficar só nessa balada. Fique comigo que é melhor nessa balada. Você vai se dar bem nessa balada. Dance comigo, vai bem. Você tá sozinha, tô sem ninguém. Você me dá um beijo. Você vai se apaixonar nessa balada. Não quero ficar só nessa balada. Fique comigo que é melhor nessa balada. Você vai se dar bem nessa balada. Dance comigo, vai bem nessa balada. Não quero ficar só nessa balada. Fique comigo que é melhor nessa balada. Você vai se dar bem nessa balada. Dance comigo, vai bem.
Olha que devoro meu sonho, meu flor, me deixa maluca. Te água na boca. Seja de safado, moleque da mamula descarado. Me deixa louca. Olha que devoro meu sonho, meu flor, me deixa maluca. Te água na boca. Fiquei ligada em você, no seu teretepê, no seu parangolado. Quero que eu pago pra ver se é só lerelê, ova pega pesado. No seu teretepê, no seu parangolado. Garota, eu pago pra ver se é seu lerelê. Ou vai pegar pesado, não demora. Vem agora, vem acender, me dá prazer. Eu tô querendo te amar. Vem agora, não demora. Vem acender, me dá prazer. Eu tô querendo te amar. Pode chamar que eu fiquei afim. Pode me chavecar, tá em cima de mim. Pode me chavecar, tá em cima de mim. Pode chamar, que eu fiquei afim. Pode me chavecar, tá em cima de mim. Pode chamar. Pode me chavecar, tá em cima de mim. Fiquei ligada em você, no seu teretepê, no seu parangolado. Garota, eu pago pra ver se é só lerelê, roda pega pesado. Fiquei ligada em você, no seu teretepê, no seu parangolado. Garota, eu pago pra ver se é só lerelê, roda pega pesado. Não demora, vem agora. Vem acender, me dá prazer, eu tô querendo te amar. Me deu prazer, eu tô querendo te amar. Pode chamar que eu fiquei afim. Pode me chavecar, tá em cima de mim. Pode chamar que eu fiquei afim. Pode me chavecar, tá em cima de mim. Pode chamar que eu fiquei afim. Pode me chavecar. Pode chamar. Pode me chavecar, tá em cima de mim. Corre, vem ver, quem te igual verão.
Você falou tantas palavras de amor, como soubesse que eu iria me apaixonar. Eu vi o nosso amor escrito nas estrelas, em linhas prateadas pela mão de Deus, num paraíso sem pecado e sem defeitos, só pra você. Oh,
te amar. Você tem um brilho no olhar que me deixa louco, hipnotizado e sem pensar. Tô me sentindo um bobo, você tem sabor de hortelã, um gosto refrescante, e eu fico pensando em você a todo instante. Você colocou em minha boca doce mel, despertando essa paixão louca. Doce mel, você colocou em minha boca doce mel. Como expressar todo esse amor? Doce mel, doce mel, você colocou em minha boca. Doce mel, despertando essa paixão louca. Doce mel, você colocou. Deixa fim depois desaparecer. E quando está carente, vem me ver. Entre nós dois não pode mais haver nenhum segredo. Eu sei que você quer mais sentimento. De um dia não poder voltar atrás. Sei que merece um pouco mais. Faço um pouco. Como é que
porque me acostumei assim. É tão difícil, eu não consigo entender porque ainda estou aqui. Você sempre sai, não diz onde vai, e ficam mil perguntas na cabeça. E você não tá nem aí, nem lembra de mim. E a nossa relação, eu faz de conta, não dá mais pra mim. Vai, vai, vai. Vai, vai, vai. Esqueça meu nome, esqueça que existo e me deixe em paz. Não te quero mais. Vai, vai. Vai, vai, vai. Esqueça meu nome, esqueça que existo. Com você, porque me acostumei assim. É tão difícil, não consigo entender porque ainda estou aqui. Você sempre sai, não diz onde vai, e ficam mil perguntas na cabeça. E você não tá nem aí, nem lembra de mim. A nossa de mim, esqueça o meu coração.
passado. E só estava afim de mais um caso. Eu juro que jamais ia querer, nem mesmo aquela noite de prazer, em um quarto de luxo de um motel, aonde acreditei nessa paixão. Mas percebi que foi só um troféu que vai ficar em sua coleção. Me esquece, se manda de uma vez, desaparece. Você se enganou ao meu respeito, pensando que eu ia ser mais homem em sua mão. Sai fora, não quero fazer parte dessa história. Não sou seu objeto de desejo. Fique longe de mim, esqueça o meu quero agradecer. Eu te agradeço por tudo. Por me aliviar a dor e me ajudar a seguir e me fazer crescer e abrir meus olhos pro mundo. Por cada dia, por cada vez que eu me refaço, pelo aconchego de um abraço, uma palavra de carinho. Por cada sonho que se tornou realidade, por me mostrar cada verdade, por estar sempre em meu caminho. Por tanta luz, por tanto amor, tantas alegrias, eu te agradeço, Senhor. Por tanta força, por cada passo que eu dou, por minha família, eu te agradeço, Senhor. Eu te agradeço. Por cada dia, por cada vez que eu me refaço, pelo aconchego de um abraço, uma palavra de carinho. Por cada sonho que se tornou realidade, por me mostrar cada verdade, por estar sempre em meu caminho. Por tanta luz, por tanto amor, tantas alegrias, eu te agradeço, Senhor. Por tanto
agradeço, Senhor. Eu te agradeço.
Abraça meu corpo suado no beijo molhado, vem me enlouquecer. Sinto tua falta aqui, porque não consigo te esquecer. Oh baby, você ficou preso no meu coração, feito tatuagem, uma desilusão, a me machucar e me fazer sofrer. Por isso preciso, amor, te esquecer. Eu preciso te esquecer. Encontrar alguém que ocupe sofrendo por você, querendo.
coração, Senhor. Hoje eu não vou pedir, só quero agradecer. Eu te agradeço por tudo. A partir de agora vamos mostrar tudo o que aconteceu para a gravação do 4º DVD da banda Calypso em Goiânia. Os bastidores, um making off, quem é quem, Joelma, Chimbinha, os equipamentos, a montagem de palco, os apelidos. Tudo revelado com muito carinho para você. Pedro Mota, empresário da banda Calypso e um dos maiores responsáveis por tudo realmente que está acontecendo aqui na gravação do 4º DVD da banda Calypso em Goiânia. Pedro, o que é que dá mais preocupação para você no momento da montagem, de montar toda essa estrutura que foi feita aqui para o 4º DVD? Na verdade é colocar tudo em Goiânia, então isso é toda uma logística. Então são várias pessoas, vários grupos, várias empresas que trabalham independente. Então, na verdade, é um gerenciamento de N empresas que a gente tem que usar essa logística, colocar todo mundo aqui dentro no dia certo, para cada um cumprir sua tarefa, cumprir sua etapa, para não apertar a etapa do outro. Então, junta tudo essa parafernália aí, é meio complicada, mas graças a Deus, até hoje, nunca falhou. Quantas pessoas envolvidas? 200 pessoas trabalhando diretamente, empresa de luz, de som, são muitos detalhes, tem carregadores, tem gerador, como eu te falei, então são várias empresas, acho que no total umas 200 pessoas, fora assim, a equipe da casa aqui, que tá, quero já agradecer de antemão a Atlanta Music Hall, na pessoa do Divino e toda a sua família, dando uma super estrutura aqui pra gente, tudo que a gente precisa de pronto ali, então isso ajuda muito, a boa vontade de todo mundo. É tanto que hoje, quarta-feira, faltam 3 dias ainda para o primeiro dia de gravação, e a gente já está tudo 100% montado. 100% montado, começa a checar, e hoje à noite a gente já faz um primeiro ensaio. Então, 3 dias antes da gravação está tudo 100%. Pra você ter ideia, se hoje fosse necessário gravar, a gente gravava. Diga uma coisa, quanto tempo de preparação é preciso para que esse sucesso, mesmo antes do dia programado, né, já está tudo pronto? Na verdade, a gente acaba um DVD, começa a pensar no outro DVD. Então a primeira coisa que você tem que pensar do DVD é aonde? Qual cidade você vai escolher? Então Goiânia foi escolhida assim, conversando com o Chimbinha. Chimbinha deu a opção de Goiânia. Perfeito, perfeito, porque Goiânia deu e dá muitas alegrias para a banda Calypso. Então, a primeira, escolher a cidade. Isso é no mínimo 6 meses antes. Depois escolher o local da cidade. Requer. Depois marcar a data. No momento que você marca a data, você já começa a fazer um cronograma. Então esse é o processo, começa aí. A cidade, o local, posteriormente a data. Isso aí é o cronograma. Daí em diante, colocar para funcionar a cabeça, contratar as equipes e tocar o barco. 4º DVD, o que, que vem de experiência dos outros 3? Muita. Muita, muita relação. Na verdade, o outro DVD foi um DVD à parte. Nunca vi ninguém fazer o que a gente fez, foi uma loucura. Um Calypso pelo Brasil, a gente não tinha noção. Na verdade, nós, o ano passado, gravamos 5 DVDs. Mas o da Amazônia, que foi a logística mais difícil que a gente fez até hoje. Imagina colocar tudo que você acompanhou, colocar todo aquele equipamento dentro de Manaus, só por balsa, por avião. Então foi uma logística super trabalhosa. O primeiro DVD, quando a gente nem sabia o que era DVD, gravado lá no Patativa, em São Paulo, a gente não tinha noção do que era DVD. Pra você ter uma ideia, 6 meses antes de gravar o primeiro DVD, a gente não sabia se gravava em DVD ou VHS. Então, já existe uma certa experiência, todo mundo já sabe o que vai fazer, todo mundo já sabe a sua função. Então, uma máquina que mais ou menos você só tem que gerenciar, mas ela já anda naturalmente. Pedro, com tudo isso, dá para você pensar na vida particular? Dá para você se lembrar de você mesmo, não? Não, nesses dias que antecedem, até o último dia da gravação, não. Você tem ideia, hoje eu estou fazendo 8 anos de casado, não me lembrava, minha esposa foi que mandou uma,
uma mensagem lembrando. Então, realmente não dá para lembrar. Domingo, a partir de domingo, a gente volta a funcionar no ritmo normal. Júnior Fuch, ele é produtor e como se fosse o gerente da banda. É isso mesmo, Júnior? É isso mesmo. Diga uma coisa. Como é que vocês conseguiram, 3 dias antes, efetivamente, da gravação começar, já está tudo pronto, preparado, Júnior? Graças à equipe que nós temos, né, Toledo? Que você já acompanha ela há muito tempo, graças a Deus. Você também faz parte dessa família, eu costumo dizer isso. E, como eu te falei, graças à equipe que nós temos, são pessoas que fazem de tudo para que aconteçam, com antecedência, programação, né, partindo do empresário Pedro Mota, Chimbim e Joelmo também. Então, nós temos, desde da parte de estrutura até o Pedro, que é o empresário, toda uma programação, né, todo um planejamento. E é os profissionais que foram contratados também junto a gente, né? A empresa de áudio, a empresa de vídeo. Então isso tudo, graças a um planejamento, para que aconteça tudo às mil maravilhas, graças a Deus. Pedro disse que ano passado, como se tivesse sido gravado 5 DVDs no mesmo ano, né? Isso dá uma experiência muito grande para vocês, para chegar a essa tranquilidade agora no quarto, né? Com certeza. Eu costumo dizer que o DVD do ano passado, como o Pedro colocou, né? E muito bem, foram 5 DVDs para fazer um. Então, toda a montagem, 5 vezes, gravando 5 vezes, entendeu? Em capitais diferentes, né? Mas hoje, graças a Deus, a experiência que nós tivemos, né? O DVD, o primeiro, o segundo na Amazônia, o terceiro foi pelo Brasil. Hoje, graças a Deus, tudo ficou mais tranquilo, entendeu? Mais se encaixou, perfeito. Que hora que você relaxa? Quando termina tudo, que tá todo mundo no hotel dormindo. Parabéns pra você. Muito obrigado. Gente, esse aqui é o Rogério Fernandes. Aqui no meio ele é conhecido como Carioca e é o responsável pelo palco, pela iluminação. É isso mesmo, Carioca? É isso mesmo. Sou responsável pela parte da cenografia e pelo todo o projeto de luz. Você tem ideia em quanto de peso de equipamento de iluminação tem aqui, Carioca? Olha, se eu for chutar entre iluminação e painel de LED, nós devemos ter aqui em torno de 15 toneladas. 15 toneladas, não é brincadeira ligar tudo isso também, carregar, transportar e montar, né? Não, não é brincadeira. Só de equipamento vieram 2 carretas e 2 caminhões. Agora diz uma coisa, o palco, são 2 tipos de palco, né? São o cenário, são 2 projetos distintos, né? Vai existir um momento acústico, que vão ter uns tecidos no cenário, umas luminárias, entendeu? E vai ter um outro momento, que é um momento de alta tecnologia, que vai ser os painéis de alta definição. Então, os mais altos, os melhores em definição aqui, né? Esse painel, a resolução é 8 milímetros, a resolução dele. É um dos melhores painéis hoje no Brasil. Gente, deixar de trabalhar que o pessoal tá trabalhando que nem louco aqui. É o make-off da banda Calypso aqui em Goiás. O que é para a banda Calypso, para você principalmente, gravar aí o 4º DVD? É muito bom, né, Toledo? A gente fica muito feliz com esse trabalho, tudo correndo certinho, tudo do jeito que nós planejamos. E é mais um, praticamente é mais um filho que a gente está botando no mundo, né? Então a gente fica muito feliz por esse trabalho nosso que já tem 8 anos. Fazendo já o 4º DVD e dando certo todos, né? Deus abençoando todos, o povo acreditando no que a gente está fazendo e levando para casa, tendo respeito com a gente, que por onde a gente passa, o povo elogia todos os nossos trabalhos. E a cada ano a gente vem crescendo, não só em produção, mas amadurecendo no jeito de fazer as coisas, né? Com mais pé no chão, com mais profissionalismo. E o que deixa o Chimbinha feliz num DVD? A alegria do público, tá lotado, o público vir assistir, e a participação do público, e tudo correr certo, né? Tudo correr bem durante o show. Vamos ensaiar? Vamos. Vamos lá, tá tudo tranquilo?
tudo maravilhosamente. Bom ensaio. Obrigado. Aqui é uma mesa cheia de botões que vocês estão vendo aí. A gente está exatamente atrás do palco. E por falta de uma mesa, tem duas. Essa aqui e aquela outra lá. Dá uma olhada só no que é botão. Para explicar para que serve tudo isso aqui, eu vou começar com o Johnny, que é conhecido aqui na banda como o da Lua. Por que da Lua, hein? Ah, isso é apelido de longas estradas, que a empresa que eu trabalhava de som, aí o... Meu patrão botou o apelido, porque quando surgiu aquela novela, eu cortei o cabelo, eu raspei o cabelo e botou o apelido. Aí até hoje, faz o quê? Os 8 anos, 7 anos que eu tenho de Calypso, aos 8 anos já tenho esse apelido. Bom, ô da Lua, me explica aqui, qual que é a tua função, o que é que você faz aqui atrás e pra que tanto botão? Eu sou inclusive técnico monitor, tomo conta dos fones dos músicos, né? Ah, tá. O monitor que a gente fala, gente, aquele... Todo músico tem um fone, mas dentro do ouvido, é isso, né? Isso mesmo, dentro do ouvido. E ali ele escuta o quê? Escuta, cada um escuta o seu instrumento e escuta todo mundo também, entendeu? Então cada um escuta o seu instrumento e também o que a banda toda tá tocando. É, uma mixagem, entendeu? É mesmo que tiver um som lá fora, eu tô fazendo aqui dentro. Ele saber para não atravessar essas coisas todas. É, o trabalho aqui é dobrado, né? Que tem fazer um... Por exemplo, nós estamos usando 56, estamos 66 canais para... 66 canais. Para 15 músicos. Aí tem que mixar o som para todos os 15, entendeu? Olha só. Mostre o que é botão. O cara acaba ficando louco com um monte de botão desse. Oh, baby, você ficou preso no meu coração. Tudo bem? Tudo bom. Diga uma coisa, você é Rode? Sou. Sim. O que faz o Rode? Especificamente, o Rode cuida do artista... dos músicos, deixa ele à vontade, eu e Charles. Você e Charles. Só vocês dois durante o show, durante a gravação, é que entram ao palco fora os artistas. É, e antes também, que a gente chega antes, a gente dá uma manutenção nos instrumentos, tudinho, faz aquela montagem, dá aquele checkline, tá entendendo? Antes de os músicos chegarem. Ele é o único cara que bota as mãos pequenininhas dele daqui, ó, o tamanho da mão do cara. Eu não sou pequeno não, gente, olha isso aqui. Guitarra de quem que é? De Chimbinha. Você tá tirando um somzinho? É. Ele sabe? Ele confia. Você trabalha com o Chimbinha durante o show. É. O Charleston trabalha com o João. Com a Joelma, com a Joelma. Tem que ficar sempre atento, olhando, porque sempre tem uns fãs que jogam presente. Tem que ficar sempre atento pra correr e pegar aqueles presentes pra ela não tropeçar no palco. Você conhece Joelma apenas de um olhar dela, você já sabe o que ela quer. Ela olhou, faz só o gesto e já sabe que ela já sei o que ela quer já. Holds da banda Calypso. Um pra Chimbinha, outro pra Joelma. Clériston Souto. Tem apelido, Clériston? Não. Tem não? Tem não. E todo mundo aqui tem, né? Todo mundo tem, menos eu. O que é que tu faz aqui dentro? Eu sou o produtor. Na realidade, sou o produtor de todas as estações que precisa para rolar um DVD. Ou seja, desde a pré-produção, da visita técnica, até o final de tudo, que é a dispersão, como a gente chama. Tem um exemplo disso, por exemplo? É ter van para todo mundo que chega, para me dar essas coisas? Justamente. Essa já faz parte da pré. E as checagens de tudo, a checagem do áudio, atender a equipe de áudio, a checagem do vídeo, atender a equipe de vídeo, projeções, iluminação, sonorização, tudo isso de uma maneira passa por mim, entendeu? Quer dizer, qualquer uma das áreas que estão dentro do DVD, relacionadas ao DVD, precisa de uma lâmpada, de um gerador, é você que vai viabilizar isso. É, isso aí. Você dorme não? Às vezes. Não é sempre não, né? Não, nem tem sempre. Essa semana eu tô dormindo 2 horas por como período. Como é que fica a família? Fica em casa. Fiquei em casa porque desse pra trazer, eu trazia. Obrigado. Vou apresentar pra vocês agora, muita gente já conhece, mas tem gente que não conhece. Kim Marx, super compositor e um super amigo de Chimbinha também. Participando do quarto DVD em Goiânia. Como é que é participar do DVD do seu amigo Chimbinha, o Kim?
Para nós é um sentimento de orgulho, de muito orgulho para todos os paraenses e, acima de tudo, uma honra, né? Porque estar fazendo história junto com a Calypso, estar fazendo parte dessa história, é algo que nos deixa muito feliz, porque nós conhecemos toda a trajetória da banda, nós sempre sonhamos junto muitas coisas e agora estamos realizando esses sonhos juntos. É muito gostoso. Canto um trechinho dessas duas músicas de maior sucesso para o povo saber quem é você. Meu primeiro amor é você. Meu cheiro está me levando à loucura, ficando doidinho. Ela sempre vai me levar por um caminho, um lugar que ainda possa me ter. Mas brincou, mas sorriu, não deu valor à minha paixão, me negou seu amor. Hoje por ela não sinto nada, não. Kim Marques, diretamente de? Cametá, Belém do Pará, nossa Pará. Grande terra. Todo o Brasil. Mais uma participação especialíssima neste quarto DVD da Calypso em Goiânia. Essa dupla aqui, Edu e Maraial. Edu, como é que é ser convidado para o Chimbinha, para o Joelma, pela Calypso, para participar desse quarto DVD? Bom, para a gente é a realização de um sonho, né? Nós vamos atingir um público igual ao da Calypso, mostrar nosso trabalho. Né? E estamos vindo também com o nosso trabalho, participação da Joelma. Estamos participando agora no DVD, como você falou. E, como eu falei, para a gente é a realização de um grande sonho, mostrar nosso trabalho para várias pessoas. É a primeira vez, Maraial, que vocês cantam com a Calypso? É a primeira vez. E para a gente, assim, para mim particularmente, é de grande honra e saber fazer parte desse sonho, né? Se tornar eterno. Muitos anos de trabalho, em parceria, grandes músicas. Eu, parceiro Edu Lupa, com outros parceiros, Beto Caju, Cristian Lima, está todo mundo junto. Participando desse DVD maravilhoso. É a dupla Edu e Maraial, diretamente aqui do quarto DVD Calypso em Goiás. Geraldinho Lins, músico da Luan. Como é que é essa convivência dos músicos, amigos de Chimbinha, estar junto? Como é que é, Geraldinho? Conte pra gente. Como é que é estar com a banda Calypso? A Luan hoje é uma grande produtora no Brasil todo e pra mim é um privilégio poder conviver, e não só um privilégio conviver, mas aprender cada dia com ele, que é um grande músico, que é uma grande pessoa, um grande ser humano. E esse sucesso todo tem um porquê. É o trabalho sério, é o trabalho em respeito ao público da música popular brasileira. E a gente tem que cada vez mais conspirar, cada vez mais torcer e ajudar da forma que a gente ajuda. Então, é por isso que a gente está aqui hoje, mais uma vez, para comemorar esse sucesso todo da banda Calypso, da Luan Promoções e Eventos. Olha, o Calypso, quando chegou para a gente no ano passado, ano retrasado, foi uma surpresa muito grande, porque pouca gente conhecia e você arriscar um produto novo é complicado. O pessoal tem até medo, receio, né? E quando você vê Chimbinha tocar uma guitarra, que uma pessoa do nível de Hermano Viana, que é irmão de Herbert Viana, considera um dos maiores guitarristas do Brasil, você tem que tirar o chapéu para eles. Marrone veio visitar o Joelma e Chimbinha? Ô, oh, rapaz, maior prazer. Eu tenho um carinho muito grande para a banda Calypso, a Joelma e o Chimbinha. São pessoas maravilhosas. E a gente, eu estou aqui para dar essa força também, meu carinho. E eu falei para o Chimbinha, me convidou para vir no ensaio. Estou feliz, porque eu era fã desde o começo da banda Calypso. Olha quem tá lá. E sou fã. Vamos lá. Você sabe que eu te amo, tudo bem. Você sabe que eu te quero, tudo bem. Você sabe que eu te adoro, pra mim tá tudo bem. Mas você não me olha, tudo bem. Mas você não me liga, tudo bem. Você não me dá bola, pra mim tá tudo bem. O que você faz aqui, na verdade? Qual que é a tua função dentro desse negócio todo da banda Calypso, do DVD da banda Calypso? Porque meu trabalho começa 3, 4 meses antes, né? A Chimbinha escolhe as músicas, aí a gente vê os tons de Joelma e começa a fazer os arranjos, então eu ajudo Chimbinha nos arranjos. Aí a gente faz os arranjos, depois a gente entra pra ensaiar a banda, gravar a banda. Aí depois passo pra ver, aí faço a abertura. Conversa com o Joel, mas como é que você quer a abertura? Ah, eu queria uma abertura assim, aí a gente faz a abertura. Aí depois vai pro pessoal de vídeo, leva pra Christian, leva pra Ricardo, que fazem os vídeos pra ajeitar a abertura e trago de volta. E hoje tô gravando o áudio do DVD. Minha preocupação, tu esses dias todos, até chegar efetivamente, o dia da gravação do DVD, qual foi? Pela primeira vez a gente vai ter um DVD sincado, áudio e vídeo,
nos painéis. Então isso deu muito trabalho, porque a gente tinha que gravar antes, quer dizer, sem ter o show, mas a gente tinha que fazer o clique e gravar o show inteiro para mostrar para o pessoal do vídeo, para eles poderem fazer as telas, para sincar, quer dizer, eu acho que é a primeira vez que se faz isso aqui. Gente, esse cara aqui, ele corre o tempo todo durante o show. Se tá tudo bem, ele corre porque tá tudo bem. Se deu um estalinho, corre porque deu. Era verdade ou não é? É verdade. Não para nunca. Não. Vou explicar o que é que tá acontecendo aqui. Preste atenção. Aquele rapazinho ali, tá com a mão na testa, é o diretor do DVD. Ele está conversando com todos os cameramans que estão gravando o DVD para que todo mundo trabalhe em harmonia. Olha lá. O nome dele é o Christian Valente. Desde que você se foi, no vazio do meu quarto. Como é que é estar na Rádio Goiânia aqui, falando com o povo, fazendo tudo isso aqui? Maravilhoso, né? Agradecer, aproveitando a oportunidade, agradecer as rádios de Goiânia, né, principalmente a 99, que é a nossa parceira aqui, que está fazendo um bom trabalho. A parceria que já deu certo já há algum tempo. Acho que faz uns 4 ou 5 anos que a gente já vem fazendo essa parceria aqui, né? E agradecer a galera de Goiânia pelo carinho, onde a gente passa, todo mundo aí. Cheio de gente. Ai, maravilhoso, maravilhoso. Agora, Chininha, o que representa para Calypso tudo isso, esse negócio de rádio, o povo todo com vocês? Principalmente as rádios, né? Isso. A rádio pra gente representa muita coisa mesmo, né? A gente que veio do rádio, a nossa música foi divulgada na rádio para depois chegar na televisão. Então a gente tem um carinho muito grande com as rádios AM, FM, onde tem uma divulgação, aquelas rádiozinhas de porte, que lá pro norte é muito. Lá no norte o povo usa muito. Então a gente fica muito agradecido a esse povo que toca a nossa música, todo esse pessoal que divulga o nosso trabalho. Eu não quero atrapalhar o ouvindo da rádio aqui, não. Dá um tchauzinho pro povo aqui fora, vamos lá? Olha lá. Tô com o Andrei, da 99 FM. Isso. Como é que é receber esse vídeo e aqui? Muito bacana. É uma banda que é muito carismática, principalmente aqui em Goiânia, que tem, já vieram aqui algumas vezes, levaram verdadeiras multidões nos shows onde passaram. Então o povo de Goiânia, o povo de Goiás em geral, tem um carinho muito grande com a banda Calypso. E é muito bom. Que músicas que eles mais pedem pra vocês aqui? A banda Calypso tem um detalhe muito especial, que não tem assim aquela música de trabalho que é pedida aqui na rádio. Geralmente os ouvintes pedem desde o primeiro CD, lá de trás, de quando começou a banda Calypso, até os sucessos atuais. Então assim, a gente tem que meio que filtrar o que toca, porque assim, os pedidos são muitos, são variados. O CD que tá tocando vai todo, então. Vai todo. Agora, daqui a pouco a gente vai começar o programa com Acelerou, A Lua Me Traiu e por aí vai. Agora, você tá no ar aqui, né? Tô no ar. Tamo no comercial? Tamo no bloco comercial, daqui a pouco a gente já começa aqui a falar. Não pode tirar a rádio do ar, não, hein? De jeito nenhum. A gente tá trabalhando aqui e já vamos colocar a Chimbinha e a Joelma no ar. Sei te amar.
pessoas vieram de longe para ver a quarta gravação do DVD da banda Calypso. Quer ver? Qual é o teu nome? Rosilma. De onde você veio? Paraíba. Brincadeira. De onde você é? De Brasília. Brasília, primeira vez que vem ver Calypso? Não, aqui é a primeira vez. Eu acompanho ela em tudo quanto é lugar posso. Tá certo, quer ver que mais? Quer ver que mais? De onde você veio? Rio de Janeiro. Paraíba. Paraíba. Então você? Rio de Janeiro. Você? Rio de Janeiro. Você? Vila Velha, Espírito Santo. Espírito Santo. São Paulo. São Paulo. Vim de Manaus. E você? São Paulo. E você? São Paulo. Rapaz, o Brasil inteiro tá aqui. Está fera aqui, Divino de Souza, o proprietário da Trans. Como é que é receber a gravação da banda Calypso na sua casa, uma das melhores e mais bonitas de Goiânia? É uma honra, nossa, é muito grande mesmo, é uma alegria muito grande poder receber aqui essa atração maravilhosa, né? Se não a maior, uma das maiores do Brasil. É Joelma e Chiminha, que desde o início de sua carreira pôde me prestigiar, me dar aí a alegria de poder sediar eles na outra casa nossa e agora aqui, e fazendo o primeiro DVD da Atlanta, isso me deixa muito feliz. Na central nervosa do DVD. Aqui que tudo está acontecendo mesmo. Esse aqui é o Christian Valente, o diretor do DVD. Está controlando tudo. O que está acontecendo, Christian? O que acontece aqui, na verdade? Na verdade, aqui estamos monitorando 10 câmeras que a gente posicionou na casa de shows. Nesses momentos, estamos olhando essas 10 câmeras. Aí a gente está falando em que momento vai entrar cada imagem. Gravando as 10 câmeras independentes, automaticamente. Temos uma grua Super Tecno, que vocês vão ver as... aquela que fica voando e fica fazendo uns movimentos bem legais. Temos o trilho e mais 8 câmeras posicionadas em toda a casa de show. De aqui eu me comunico com o áudio, me comunico com a luz, me comunico com o diretor de corte, com as 9 câmeras, com todo mundo. Ou seja, de aqui é que acontece a história, né? Que faz deixar tudo bem bonito, né? DVD está sendo gerado aqui. Exatamente. Neste momento está sendo gerado ao vivo, não tem mentira, não tem mágica, não tem nada aqui. Aqui é tudo ao vivo. Christian, precisa de muita experiência. 2 olhos para 10 câmeras e mais várias informações no ouvido, né? Pois é, aqui. Ele tá falando comigo. Aqui eu tenho o áudio, a produção e a técnica, e aqui tem as câmeras, o diretor de corte, os meninos que estão gravando o vídeo, o menino que está gravando o áudio aqui atrás, monitorando, ou seja, e você me fazendo pergunta agora. Caramba! Mas tá show rolando! E o show rolando, o show é uma quebrando no palco, mas tá ficando muito bonito, a gente tá muito contente com o trabalho. Tudo lindo até agora, né? Tá maravilha, superou essa expectativa da gente totalmente. Depois que tudo acabou, os 2 dias de gravação, acabaram os 2 dias de gravação, o que que acontece? Aí... eu boto todo o material, essas 10 câmeras capturam no meu computador, aí que começo a editar o vídeo, mas só que por outro lado tem outra galera fazendo a capa do DVD, outra galera fazendo o menu do DVD, e os extras, os bônus, editar o make-off que vocês agora... E a gente aqui com mais de 10 fitas de make-off já, mais de 30 horas de gravação. Pois é, tudo isso a Chimbinha falou já, em 2 semanas tem que estar tudo pronto, assim que galera, não dá nem pra olhar pra câmera agora não. Deixar ele trabalhar, gente, que o negócio aqui não é fácil, não. Olha lá, quer ver o DVD? Tá aí, ó. Em 10 diferentes situações. Ó, outra central nervosa do DVD. Ó, quanta gente aqui.
mais uma pessoa aqui para saber o que que efetivamente acontece aqui. Do remote. Hã? Hã? Só um pouquinho mais. Aí. Escala que sobe e desce, números que contam. O que que tá acontecendo aqui, Tony? Conte, conte. Aqui é onde a gente grava o áudio do que tá acontecendo lá. Separado a imagem e áudio. Separado, imagem e áudio, né? Então, aqui cada coisa entra no seu canal, por isso essa mesa tão pequenininha. 72 hoje. 72 hoje. Aí a gente tá gravando tudo e ao mesmo tempo a gente tá mandando esse mesmo áudio pra o vídeo. Ó, o que que acontece aqui? Dois computadores ou três? O que que é isso? É, um é backup do outro. Pra garantir. Duas vezes que é pra garantir. Isso, pra garantir. Aí, aqui significa que são 12 horas e 52 minutos. Aí é o time code que a gente usa pra syncar com o vídeo, pra syncar e... Isso é tudo numerado pra um conversar com o outro. Isso. Então todo mundo segue esse, né, o time code e é isso. Tá aqui, ó, para e tanto de equipamento, é uma sala, gente. Uma sala grande, só pra captação de áudio. O DVD rolando, já tá sendo gravado. E é isso aí. Brincadeira. Deixar o povo trabalhar, que não quer me atrapalhar, não. Boa sorte. Obrigado. Diga uma coisa, João. 36 horas de ônibus para entregar esse mimo pra você aqui. Como é que é isso no coração do João? É maravilhoso, né? Você poder fazer um trabalho desse. E às vezes, como a gente vem se esforçando muito, show, ensaio. E aí, no final, você vê que vale a pena tudo isso, né? São pessoas como essa moça que viajou 36 horas pra ver o nosso trabalho. E vai voltar 36 horas. Lá do meio do Rio Grande do Sul. Vamos verdade, só? Verdade. Vamos lá. Escuta o som dessa guitarra fazer ding-ding-dong e tome palhetada. Escuta o som dessa guitarra fazer ding-ding-dong e tome palhetada. Ao segundo dia de gravação do quarto DVD da banda Calypso. Hoje as mesas foram retiradas e olha como é que as meninas vêm ver o show. Todo mundo vem na correria. Vira paixão. Beijo pra quem se extrair meu batom. Você abraça o corpo de desse som. Escuta a guitarra que vem arrastando o povo. Ela revê os cabelos com seu dirigão. Jama, como é que foi a preparação para este quarto DVD? Se preparou muito? Teve muita preocupação? Como é que foi tudo isso? Com certeza. Muito, muito, muito. Principalmente psicologicamente, se apegar com Deus, porque quando chega perto do DVD o bicho pega. Coreografia, Jama. Quanto tempo antes do DVD você está pensando, está visualizando isso e colocando em prática? Olha, esse DVD foi muito corrido assim para mim, porque as músicas são todas inéditas, eu tive que aprender todas as músicas, eu tinha que coreografar todas as músicas. Geralmente, como a gente regravava dos CDs que já tinha lançado, então as coreografias já estavam prontas, entendeu? E a gente já vinha fazendo também no show, e não precisava ensaiar tanto. Dessa vez foi barra. Dessa vez a gente teve que ensaiar dobrado, né? E tá todo mundo meio assim, sei, mas tô meio assim, todo mundo sabe, mas tá meio assim, né? E foi meio complicado para fazer isso aí. E muito pouco tempo para montar as coreografias. Tanto é que eu pedi um amigo meu de Manaus, o Hudson, fez o refrão da Balanço do Norte. Eu fiz a introdução, ele fez o refrão, porque é boi, né? Vira boi, então eu disse, olha, na praia não é boi. O boi que eu sei é básico, então você que é daqui, monta o boi para mim. Aí ele montou o refrão do boi. Aí eu já fiz a outra parte da música. E o Wendel também, que é o coreógrafo do Amor Perfeito, fez algumas coisas do merengue, né? Aí o resto foi eu que fiz. Quantas músicas no total? Inéditas, 16. Quer dizer, tudo isso tem que ser feito.
De qualquer jeito, não interessa, tem que sair. Uma coisa, Gema, nesse estresse todo que vocês vêm vindo, isso tudo, que hora que você sossega? Que hora que para, você fala, ufa? Ah, só quando faz tudo mesmo, chega no hotel, aí dá uma aliviada. Depois da gravação, aí tu relaxa. Até então, tu fica naquela ansiedade, né, que tem que sair desse jeito, tem que sair do jeito que a gente planejou, tudo direitinho e tudo mais, né? Só depois de tudo isso é que dá pra relaxar. Aí sim, aí há pouco tempo a gente descobriu. Então, porque a gente vive a nossa vida assim, do jeito que a gente gosta de levar mesmo, sem querer mostrar pra ninguém que é, que não é, entendeu? É a nossa vida, que a gente, graças a Deus, assim, Deus nos uniu e a coisa que a gente mais preza é a família, tanto ele quanto eu, né? E agora, quando a gente foi para os Estados Unidos, aí teve um repórter que foi me entrevistar, que ele disse que estava direto na internet, e ele entrou em contato com vários fãs. Ele disse que os fãs eram jovens. E ele disse, olha, eu achei incrível, porque eu sou um pai de família, e engraçado que a juventude admira em vocês o lance do casamento, sabe, do jeito que vocês vivem, para a família e tudo mais, que jovem não está nem aí para isso. E a maioria das pessoas que eu entrevistei foram jovens. E eles tomam esse exemplo para eles. Eu disse, olha que maravilha. É muito bom saber disso, né? Porque a juventude de hoje é meio complicado. Verdade. Você sabe que a gente estava conversando com o pessoal na porta ontem, com o pessoal antes de entrar. Gema, você está em Goiânia, praticamente no meio do Brasil. Meu, vem gente de todo o Brasil para ver vocês aqui. O que, que é isso, cara? Você tem explicação para isso ou não? É o Papai do Céu, com certeza, rapaz. Com certeza. Papai do Céu que toca no coração dessas pessoas através da nossa música, porque tudo que a gente faz, a gente coloca ele em primeiro lugar. Tem que ser da vontade dele, que seja. Sempre que é da vontade de Deus, é perfeito, é tudo correto, é tudo certo, né? Então, tudo que a gente faz, eu e Chimbinha, a gente sempre coloca Deus em primeiro lugar. Manda um beijão pra todo mundo, Gema. Oh, galera, obrigada por tudo, ó. Um grande beijo, fique com Deus. Eu não vou pedir, só quero agradecer. Eu te agradeço por tudo. Por me aliviar a dor e me ajudar a seguir e me fazer crescer e abrir meus olhos pro mundo. Por cada vez que eu me refaço, pelo aconchego de um abraço, uma palavra de carinho. Por cada sonho que se tornou realidade, por me mostrar cada verdade, por estar sempre em meu.